Tava te esperando, velho. Vou pegar o material. É a ideia. Bom dia. E aí, Luci? E aí, Luci? Se corre. Olha lá, vou pegar o material aí agora. Demorou, tamo junto. Babilônia sana, sendo 100% cobrado, avaliado com tanto critério no legado, pra levar inúmeros acertos e poucos fracassos. Isso que dizem está do lado, quando mais preciso, não atende o chamado. E surpreende a falta de gente pra cooperação, mas não falta na hora de julgar o irmão. Condenação, direcionar a decapitação, só pra assumir uma posição. E o instinto de guerreiro não pode fraquejar. Vou com Deus no coração, com disposição a lutar pelo que é meu e sem ninguém pisar. Uma boa conduta e representar os mestres que vieram a me ensinar. Mantenho o receito em primeiro lugar. Doutrinado guerreiro, assim resisto. Sempre foi com suor cada espaço que conquisto. Na batalha busco inovação e equilíbrio. Em meio a tantas cobranças, assim sobrevivo. Doutrinado guerreiro, assim resisto. Sempre foi com suor cada espaço que conquisto. Na batalha busco inovação e equilíbrio. Em meio a tantas cobranças, assim sobrevivo. Campo de batalha, na marra fui doutrinado soldado, com anjos e demônios do lado, sem saber o lado certo quem chamar de aliado. Aos poucos fui percebendo quando estive abafado sozinho, meio que abandonado, vendo o mundo desgovernado com tanto safado, que se deixa levar por causa de um trocado. Por isso fui trabalhar em diversos lugares, igual eu sei, existem milhares, ganhando um salário que nem chega ao fim do mês, e levo o dia aturando desaforo de freguês, busões lotados. Desde cedo aumenta a frustração. Dos que seguem itinerário, vejo insatisfação. As multinacionais dominam o mercado, explorando a mão de obra como se fosse gado. Assim resisto, sempre foi com suor cada espaço que conquisto. Na batalha busco inovação e equilíbrio. Em meio a tantas cobranças, assim sobrevivo. Doutrinado guerreiro, assim resisto. Sempre foi com suor cada espaço que conquisto. Na batalha busco inovação e equilíbrio. Em meio a tantas cobranças, assim sobrevivo. Salve, como é que tá aí? Nós. Beleza? E aí, Diogo? Aí. Beleza. Pensando em alguma coisa aí, material? Tudo em paz, beleza? Tudo aí, então treina ali na onde. Valeu. Beleza. Nossa. Doutrinado guerreiro, assim resisto. Sempre foi com suor cada espaço que conquisto. Na batalha busco inovação e equilíbrio. Em meio a tantas cobranças, assim sobrevivo. Doutrinado guerreiro, assim resisto. Sempre foi com suor cada espaço que conquisto. Na batalha busco inovação e equilíbrio. Em meio a tantas cobranças, assim sobrevivo.